Hoje é sábado, dia 30, em algum lugar do Brasil. Sky tá por ali, Canto Fino tá por ali dando as notinhas dele. Cuida, Sky, bora dar teu bom dia pra essa galera boa. Vai, Sky, mais uma. Aê, Sky, velho. Dá mais um tom, papai, vai. Oh, Sky, velho.